técnica do papel higiênico dentro é infalível. Gente, eu não tenho coragem, não. Nossa. Botar um papel higiênico dentro do seu cu. Mas o Listerine você faria? Sim. Tem que ser. Você nunca fez a Xuca Magnus. Meu Deus, se eu te vejo, eu enfio uma mangueira na mesma hora dentro do seu cu. Amo! Ah, isso aqui clipa, gente. Dos trilhões, esse blink. Ai, mó fofinho. Ai, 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 ai. Meu Deus. Ai, ele tem bambuzo também. Ai, ai, caí. Jezira, esse Hillbilly, que bom. O boneco. Essa pedra. Ah, tô aqui. Pegou, pegou, pegou. Corre, corre, corre. Correu também. Ela aqui entrou. Não! Dá um donate. Ela quer um donatezinho pra se alimentar e dá um do. Acho que não pega. Oi! Eu espero, amor. Vocês viram isso? O Bill, eu fui bater na Claudette e pegou no Bill. Mas o tem os babados, né? Pra poder counterar e tal. Ah, o chão tem barulho de cura. Ai! É o maior! O maior voltou! Ai, agora eu tô feliz. Fica aí, isso aí. Fica aí, zumbi. Fica aí. Fica bem aí. É! Bate em mim isso. Bate! Vem! Vem que eu vou lupar. Mas vem que o loop é garantido. Até... Gente, travou o Dead by the Light. Tá momentos, hein? Dead by the Light tá de mal a pior. Ela vai me ver aqui, ó. Pera aí. Falei? Eu disse! Eu falei que eu não ia me ver. Invisível. Tchau! Ai. Acabei. Puta vagabunda, terceira, tu só quer lá, manana, eu só quero uma terceira. Estão falando, estão vendo, está lá. Deve que eu sou assim. Da safada. Não é fácil ser braba assim todo dia. Vai ter que me dar. Tá lá no Leon, dá pra fazer de boa aqui. Vem aqui não, seu Wraith. Ai, ele... ele caiu, bicho, eu não aceitei. Ai, ele vai me dar um catch aqui, esse filho da puta. Não! Não aceitei! Eu permanecei!
coelhinho que diminui o nível 2, mas aumenta o nível 3. Claudete, que tamanho de cu é esse, mulher, que eu não consigo passar? Não sabe nem o timing disto, na. Olha, não consigo achar ela por causa do Shadow Step. Olha aqui, porque nojenta. Aqui já não tem range mais. Atender de hard, vou levantar só pra... Au, au, mama! Vou subir aqui em cima. Agora que eu não sabe brincar? Chega no baile, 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 baile. A Bárbara toda mofada. Ai, clínico. Eu tô atrás da minha até agora. Tinhas. Essa aqui é boa. Aqui tu. Vai, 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 vai embora, vai embora, vai embora. Eu caio, qualquer coisa. Meu primeiro, vai. Vem, Bill, pra onde a gente tava. Ué? Vou tirar. Gente. Vai acabar. Ele não me pegou? Ele saiu corcunda? Me pegou. Tu que tem um BT. Ele saiu corcunda, não saiu, gente? Foi estranho. Nossa. Mas muito cedo não é bom, não. Gente, o machado que eu acertei. Socorro. Obrigada pela porta aberta. As portas abertas. As portinhas abertas da mamacita. Ela vai cair do Borrow. Ela vai cair pro... Eu vou lá pro canto do mapa que não tem nada. Ai, quer me pegar? Você perdeu o jogo. Ah, ai. Vem, toma café comigo. Chura. Shura. Ai, vai pegar o DS dela ainda? Ai. Shura. Só pros humanos, né? Mas isso aqui é só pros pra quem não é da Umbrella. Ai. Pode curar já. Cura aqui. Vai, mexe. Dela, vai. Através de cagou aqui no chão. Peraí, deixa eu jogar fora. Pode ir. Que merda. Que merda. Caralho. Tá fazendo RP de bolsa, volta! Vagabunda! Não, eu no bastão, é a... Ah, tá. Ó, eu faço ela me pegar aqui do DS. Oi, Yuri! Pegou. A porta é no boom. Eu amei. Aí. Certinho, do Edge. Gente, cadê esse arruinar? Eu tenho um breakable, eu vou levantar e dar a paletada na boca dele. Fica aí, sobe daqui, Sky, vai fazer gerador. Sobe daqui! Gente, deixa que eu faça a play. Desaparece daqui. Levantou pro lado errado, amiga. Amiga burra. Amiga burra. Nem tenta no poder que tu é ruim. Que pintão, moço. Morri. Mas é ruim, errou todos. Acertou esse aqui. Pra você não jogar ele 24 horas por dia. Aí, por que tá... Tem um totem aqui, não é isso? Gente. Ai, não. DBD design. Design de mapa é como DBD. Gente, clipa aqui que eu vou mudar pro DBP, gente. Olha que design. Vem, vai empurrar, é? Ui! Menina! Blood Warden! Steve! Blood Warden, amiga! Steve! Blood Warden, amiga, eu morro. Não me deixa morrer, amiga. Não,
Deu tudo errado. Legion, nossa, gente. A legião de fãs. É os doenters. Nossa, finalmente um Legion. É os doenters. Sai, doenters, a legião. Sai, legião de fãs. Ai, ele deve estar com muito ódio de mim, bicho. Break my heart and start again. Eu sou uma cama. Oh. Eu sou uma cama. Eu sou uma cama. Vamos fazer o genzinho. Amanhã eu vou fugir da escola pra ver a live. Não, ela não vai. Eu não concordo. Eu não. Ai! Agora. Cacete! Que merda de perk que começou a se curar. Meu Deus, a boneca começou a passar sabonete no cu. Isso. Ele também. Não. Isso. Filme. Mulher, vai embora, que eu acho que ele não viu. Ah, uh-uh. Então, fica um pouquinho. Olha. Pisa. Engraçada. Eu não acredito. Ai, não. Vai. Não vai dar. Não, mulher, dá. Eu não sabia, mulher. Mulher, eu entrei na sua frente. Madame, eu não. Ai, um pouquinho. Eu tenho DS, madame. Eu tenho DS. Eu vou salvar ela. Eu vou salvar ela, eu vou salvar. A gente travou isso com checa, eu juro pra vocês que travou, eu juro. Vai no barriguinha. Ó, o barriguinha tá aqui, ó. Ó o barriguinha. Pega ele, ó o barriguinha. Cortaram o cabo da behavior. Joga pra mim, vai. VIP, até que eu quero amor, mas meus olhos vão no gang, gang, gang. VIP,